Vamos então aprender mais passo a passo aqui no nosso programa? Mônica Roma, seja muito bem-vinda! Que delícia estar aqui de volta, Rô! A criançada tá feliz! Muito! Com certeza! A criançada tá feliz porque você trouxe um carrinho de brinquedo em feltro. Cadê a criançada comemorando aí em casa? Ó lá! Cadê? Aí, ó! Como é que é a história desse carrinho aí, Mônica? Ó, Rô! Eu trouxe, já que o programa chama Faça Você Mesmo, nós vamos colocar a criançada para fazer também, juntinho. Gostei. Aproveitar que a nossa audiência com a criançada é grande, viu? Claro! É, gente, gostei dessa ideia. Faça você mesmo, bora fazer, olha, que isso? Olha que lindo esse carrinho. Rô, só que eu trouxe uma outra proposta, hein? Posso pegar aqui para ver? Lógico. Vou levar ali para mostrar como é que é. Posso, Fernanda? Posso pegar? Posso pegar? Olha só, vou pegar aqui para mostrar como é que é esse carrinho, porque eu sou uma criança, né? Você então, sabe disso, então vai. Né? Pode brincar? É. Ó, aqui, eu vi que tem um cordão. O que, que eu coloco dentro aqui? Lego. Pode pôr o irmão. Ai, não. Não dá ideia, Rogério. Lego. Não dá ideia. Olha, o Miguelzinho vai gostar desse carrinho. Vai. O Miguelzinho vai gostar desse carrinho. Olha lá, ó. Agora eu vou sacanear vocês aqui, os câmeras. Olha que bacana. Dá até para fazer corrida, hein? Você trouxe outro, você faz uma corrida. Bora, bora. Então tá. Então vamos. Fechou. Adorei, Mônica. Lindo. Então, a ideia, Rogério, é justamente aproveitar a proposta do programa, que é Faça Você Mesmo. Certo. Aproveitar que as crianças estão em casa dando trabalho. Bora dar trabalho para elas também. Exatamente, exatamente. Bora. Colocar a criançada para fazer artesanato, o que é bom demais. A brincadeira já começa aí. E eu já aproveito para te desafiar. Quero ver você postando um vídeo fazendo alguma coisa parecida com seu filho. Combinado. Uau! Fechou. Fechou? Você me manda um kit lá? De feltro. Kit de tá, feltro. Combinado. Tá, combinado. Então vamos lá. Mas é reaproveitando materiais? Exatamente. Sabe que a legal. Última festa de aniversário? Sabe aquela último Réveillon que sobrou tacinha? Eu já nem lembro mais, minha filha. Faz tanto tempo isso. A mulher sabe onde tá, pergunta pra ela. Mas tá... faz tempo, hein? Faz tempo. Então a gente vai aproveitar. Eu sei porque é meu aniversário, mas eu não lembro o que tinha, não. Mas o que é isso aí? Tá vendo a tacinha? Ah, você acha que na festa que eu fui tinha essas tacinhas chiques? Claro que não, né? Então. Tinha de cristal, mas eu vou fazer não, o quê? Não, de cristal, o quê? O que é isso aí? É uma taça? É a roda. Ah, não, mas peraí, mostra de novo. Pra eu entender, ela solta embaixo. Solta embaixo. É daquelas tacinhas descartáveis que normalmente o pessoal tava usando em festas. Olha que legal. Mas se não achar também, você pega as tampinhas da garrafa pet. Isso. E vou dizer mais, hein, Rogério. Toda criança tem em casa um carrinho que tá faltando uma roda. Aí você pega o outro carrinho que tá faltando Verdade. Outra roda, junta tudo. E pronto. Faz. Pode fazer Sabe... também de papelão a roda, dá certo. Sabe aquelas varetas de colocar o balão na sei, festa? Sei, segura aí. É o eixo. O que que é? É o eixo. Mano, você é criativo, hein? Aí, ó. Aqui é o eixo. Tira esse? Pode tirar. Tira esse. Não, ó, tava assim. Era só uma vareta. Aí você encaixa o negócio da bexiga. Ah tá. Que já tem em casa. Normalmente o pessoal já tem em casa. Vai colocar cola quente. Pronto, a roda tá pronta. Só isso? Basicamente. Mas eu vou mostrar tudinho pra vocês. Essa aqui é uma caixinha que eu já tinha em casa. Então, ai, Mônica, tem medida? Poxa, é difícil porque eu não sei o tamanho da sua caixa. Pode ser até com caixa de sapato. Combinado? Ótimo. Perfeito. Então, o que que eu fiz? Eu passei na minha caixa, eu passei aquela cola spray permanente. Tá. Tá? Certo. Forrei a minha mesa, bonitinho, passei a cola de acordo com as recomendações do fabricante e pus o meu feltro aqui, ó. Dei aquela esticadinha. Deixa eu mandar um abraço pro meu amigo Marcelo, motorista aqui da TV Aparecida. Aproveitar para mandar um abraço para todo o setor de transportes da TV Aparecida. O Marcelo agora ele tá ficando chique. Que agora ele virou ator. É? É, eu tô sabendo, viu, Marcelo? Parabéns, viu? Muito obrigado a todos os motoristas da TV Aparecida que fazem, sim, um trabalho. Correm pra cima e pra baixo, viajam esse Brasil todo pra fazer acontecer essa emissora, viu? Muito obrigado a todos lá. Muito carinho, é certo? Isso aí. O André, o Ivan, o Júlio e o Lindomar. Obrigado, viu? E eles que também, carinhosamente, sempre estão me levando para cima e para baixo. Então, tenho que agradecer mesmo por eles me aguentarem, viu? Só uma homenagem que eu queria prestar aí. Desculpa, Mônica. Imagina, vamos lá. Aí, pessoal, depois que eu já colei o feltro aqui com aquela colinha permanente boa, fiz os recortes do excesso,
eu vou montar a minha caixa. Certo. Nesse caso... Mas peraí, você usou aqui, ó, o feltro. Olha, né? Que lindo. Não, sente essa textura. Nossa. Que delícia. Que legal. Então, com a cola, você já passou o feltro. Esses vincos são da própria caixa. Da própria caixa. Tá. Tá. Perfeito. Como eu trouxe o passo um pouco adiantado, eu já fiz os furos da roda. Certo. Mas seria isso a princípio. Tá. Essa caixa é daquela que tem um modelinho, que tem um recorte, mas eu poupei o recorte. Nas laterais também. Então eu vou empurrar o meu feltro aqui e nós vamos brincar de montar a caixa. Olha aí, facilidade, hein? Eu vou fazer uma proposta diferente. Vou montar desta vez um ursinho. Ah, legal, gostei. Tá bom? Fechou. Então, ó, eu fiz um furinho aqui pra eu poder passar o meu cordão. O cordão, ele é mais resistente, porque a galerinha vai puxar. E a caixa, gente, ela vai ser resistente à medida que você escolher o material. Eu quero, por favor. Passa enquanto você ensina a rodinha ali. O que, que você colou? Ah, deixa eu mostrar. Eu trouxe uma rodinha aqui semi-pronta. Como é que você fez esse furo? Só uma pergunta. Com solda, não? Poderia ser solda. Eu usei aquela maquininha que faz lacinho, que faz recortes prontos, essas coisas. É, não sei qual é, mas tá bom. É uma chique aí, entendeu? Ah, por isso que eu não sei, tá vendo? Enfim, tá. Ela faz laços. Podia pegar bom, uma chave de fenda aqui, não? Ah, tá, tesoura. E aí, como é que é? Vamos lá, eu passei na base das tacinhas, eu passei a mesma cola spray que eu usei em tudo, tá? Grudei no meu feltro, recortei um pouquinho maior e eu vou precisar da tesoura. Tá. Essa aí, colega. Pronto. Vou dando uns piques aqui, ó. Você vê que o feltro... O pessoal do suíte tá chorando de rir aí, né? Tô vendo você passar um perereco. Tão zoando comigo, tão zoando comigo. Fala nada. Ó, e agora a gente vem e vai grudando, ó. Prontinho. Pronto. Fica um bom acabamento. Perfeito. Agora, pra gente fazer a roda, então eu vou colocar aqui, vou encaixar bem. Ele é bem justinho, ele é bem chatinho de encaixar isso aqui. Tá. Tá? Então, se a criançada conseguir desencaixar, você dá os parabéns. Vamos colocar cola quente. Pessoal, isso aqui é uma sugestão. Se vocês tiverem outra forma de fazer, ainda mais resistente, façam, manda ver e depois, né, conta pra gente. O mais importante é fazer, né? Essa parte da cola quente você faz e o restante a criançada manda ver. Perfeito. Né? Vamos fazer o rostinho? Vamos. É uma ursinha, então, aqui? Sim. Como é que é? A gente já dá um nó bem reforçado. Tá, que eu quero fazer a corrida aqui, hein? Ah, é verdade. Será que vai dar tempo? Acho que não, hein, Rô? Vai, vamos ver. Vai. Olha lá, tudo cola quente, que é bem rapidinho, né, de fazer. Com as crianças você pode fazer com a cola de silicone líquida, né? Aqui você trouxe recortados, você vai disponibilizar esse molde? Sim! Tá. Mas a galera pode brincar de tudo, gente. Ó, o molde vai ficar disponível, assim como a lista de materiais e o passo a passo, e futuramente o vídeo, lá no nosso site, no portal A12. Acesse a12.com/faça-você-mesmo, tá certo? Olha lá, colou as orelhinhas. E agora, os oi, os cílios, que a Santa Fé já recorta pra gente. Olha que mão na roda. Ah, esses cílios já vem pronto? Já, graças a Deus. Que ótimo. Que? Santa Fé tá sempre pensando na gente. É isso. Aqui não vai dar não, né, mãe? Assim, ó. Tá muito alto pra você? Pra mim, não. Olha, mas como é que pra tá você. Olha aí. Ah, que graça, hein? Aí, se quiser pintar uma bochechinha, pra fazer aquela graça. Tinta pra tecido. Tinta pra tecido, pincel pitoá. A gente tira aquele excesso básico. Certo. Só pra fazer um rosezinho. Fechou, hein? Pronto. E finalizou? Falta a roda. Ah, só falta colocar a roda, né? Sim. E aí já tem finalizado. Sim. E aí, Mônica, deu tempo? Bora. Encerrou? Sim. Olha lá,
Encerrou a ursinha, que linda que ficou, a mostra ali pronta. Enquanto isso, a gente passa os seus contatos para todo mundo te seguir, te acompanhar nas redes sociais. Você faz lives, eu acompanho tudo lá. É verdade. Trabalho lindo que você faz, certo? Obrigado por você ter vindo aqui. Eu que agradeço. Vamos fazer quem vocês acham que vai ganhar. Quem vai ganhar aqui a corrida? Hein? A raposa. A Mônica, ó. Ó, a raposa é rápida, hein? Lá no Twitter, você está mais cotada. Atenção, peraí. Vamos ver. Tá, mas vai até onde? Não, nós vamos até o final. Vai mais pra trás aqui, Mônica. Mais pra trás aqui. Aqui, atenção. Atenção, diretora, você fica de olho aí pra gente ver ali na... Até o cavalete, tá? Tá bom. Pra gente ver aqui, vai até... Tá, e a gente vai bem na frente? Ah, acaba aqui. Isso, nós vamos reto assim. Vamos ver quem tá, vai mas primeiro. Eu não vou atrapalhar o câmera? Não, não vai não. Eles acompanham. Atenção. 3, 2, 1. Foi! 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 Quem ganhou? Você! Eu volto aqui. Olha aí que demais. Vem, vem. Adorei. Vem. Olha só, gente, ó. Vem. E a criançada vai querer levar, né? Pra passear o bichinho de estimação, olha lá, ó. Gostei, Mônica. E sabe o que é legal? É legal para colocar os materiais, aí você pode falar para a criança, né? Olha, leva lá para o seu quarto, ele leva lá para a sala. Não, você fala assim, arruma essa bagunça, ninguém quer arrumar. Aí você fala, põe no carrinho, todo mundo vai quer. Fazer. Então, Mônica, eu quero muito te agradecer, obrigado, viu? Adorei. Eu que agradeço.